A primeira pergunta, eu respondo essa primeira pergunta, é do Daniel Oliveira. Ele pergunta: gostaria de saber sobre filmes e jogos violentos. Se esse tipo de entretenimento afeta a nossa ascensão para as oitavas superiores. Ó, Daniel, Posso falar uma vamos. coisa? Isso não é entretenimento. Exato. Daniel, vamos deixar oitavas. Se isso afeta a nossa ascensão para as oitavas superiores, né? Vamos deixar isso para as oitavas superiores, que isso já é tua mente querendo te passar a perna. Porque falei, bom, isso só. Ele respondeu que aquilo lá só interfere só naquilo. Bom, então eu vou continuar vendo porque só interfere naquilo. Interfere em tudo. Tudo interfere em tudo. Qualquer vivência que você esteja tendo vai interferir. Então, se você está vivenciando ver uma música de uma frequência alta, ela vai te sugestionar frequências mais altas, porque é a lei da atração. Você está experienciando certas frequências, você atrai certas frequências. Isso é natural. É natural porque é natural, porque a lei da atração é natural, é a lei universal da lei da atração, né? Isso é o universo trabalhando. Então, se você está vendo filmes violentos, o que que filme violento? Vamos pensar agora com a mente. O que que filme violento traz? Ou jogos que você está falando, jogos violentos traz? Traz paz, ternura, tranquilidade ou traz sentimento de sofrimento? Sentimento de uma certa angústia, ansiedade, de nervoso. Muitas vezes as pessoas terminam jogos ou vê filmes e elas estão tensas. Então, o que que você sente nesse momento? Se você sente paz, ternura, tranquilidade, vem um filme violento, um assassinato, uma pessoa matando outra pessoa, ok. Continue vendo, não vai te levar a frequências mais baixas. Agora, se você analisa, fala assim, sim, é um sentimento de sofrimento, realmente tem aquele sofrimento. Eu não sinto paz, não sinto ternura em ver uma pessoa assim, um jogo violento. Eu não consigo sentir. Então, a sua própria emoção já te responde aonde vai te levar o próximo passo. A lei da atração vai te trazer mais frequências na mesma faixa. Então, ela influencia não só naquilo que você estava falando das oitavas superiores, mas antes dessas oitavas superiores é aqui onde você está. A cada oitava que você passa, sim. Te influencia para as oitavas? Sim. A cada degrau, né? Para explicar, essas oitavas que ele está falando é os degraus que a gente vai passando frequencial, que é a nossa base, né? Em oitava, em oitava. Ela também, não é que ela prejudica, mas ela influencia aonde você fica naquela frequência mais densa. E sim, te impede muitas vezes de, no tempo hábil, entrar naquela frequência. Então, assim, influencia sim, como tudo influencia. As coisas de frequências altas, mais sutis, como as frequências mais densas. Ok? Então, tá respondido aí, Daniel.